Boa noite, bom dia, boa madrugada a todas, todes e todos. Bem-vindos à nossa última aula de 2020, né, desse semestre de 2020, de saúde pública, violências e gênero. Ou saúde pública, gênero e violências, né? E a gente vai fazer o quê? Eu vou retomar, né? Fazer um grande potpourri de como foi esse semestre, do que nós vimos, né? E quem sabe pensar um pouco para o que nós chamamos, né, do que virá, do porvir histórico, né, do que não só será 2021, mas também dos próximos anos. O que é que a saúde pública, dentro desse contexto de violências e gênero, está aí, né, para que serve, para que nós possamos pensar sobre ela, já que estamos vivendo dentro de um contexto de pandemia e precisamos realmente, né, pensar sobre determinadas questões que não pensávamos antes. Então, para isso, como sempre, todas nossas aulas, ou nossas lives, ou nossas conversas, como vocês queiram chamar, ou eu termino ou inicio com uma citação, ou faço citação toda hora, eu vou fazer uma citaçãozinha, né, de um artigo dos professores André Mota e Maria Cristina da Costa Marques, na qual ele se chama História do Tempo Presente: A Democracia Oligárquica e a Crise da Saúde no Brasil. E aí é só um trechinho, bem pequenininho, para a gente começar a nossa conversa. E ele diz o seguinte, abre citação: a contribuição da história para o campo da saúde coletiva procura mostrar as particularidades da escolha de questões para a abordagem científica e os princípios metodológicos com que opera, tomando a cultura e a sociedade de modo diverso e também complementar a outras disciplinas que debatem o um aspecto social na produção de saúde. Nesses termos, as evidências históricas não servem mais a um certo tipo de interpretação que busca a lição do passado para apoiar ou justificar discursos contemporâneos, mas, ao contrário, concorrendo para que as evidências históricas sustentem decisões mais claras no campo da saúde e de suas políticas em seu fazer contemporâneo. Fecha aspas. E o que é que a gente vai pensar sobre isso hoje, né, na nossa disciplina? Se a gente observar toda a nossa trajetória da nossa disciplina, e fazendo um paralelo com o nosso ano de 2020, né, a gente pode pensar que saúde pública, não só pelo que está acontecendo em 2020, por conta da pandemia, né, em 2020, mas a saúde pública está relacionada com todos os contextos sociais, seja pensando numa perspectiva histórica, que é, né, seja do passado, seja para o futuro, para o porvir, seja pensando numa perspectiva de segurança pública, seja pensando numa perspectiva constitucional, direitos humanos, a saúde pública está reverbera em todos os âmbitos sociais e a gente nem se dá conta. Nas nossas aulas, eu falei o seguinte, que além de pensar a saúde pública, além de pensarmos nas evidências epidemiológicas, nas atenções em saúde, nós também temos que pensar nos determinantes sociais da saúde. Temos que ver o que determina socialmente a nossa saúde. Quais são as características que envolvem para que tenhamos o direito a acessos, informações, possibilidades. Então, perceba, qualidade de vida é uma forma de se pensar acerca de determinantes sociais da saúde, é uma das formas. Qualidade de vida, por exemplo, é algo imenso, é uma imensidão dentro da saúde pública que se estuda. Mas qualidade de vida, coloco aí para vocês pensarem, é só uma característica acerca do que nós escolhemos comer ou como a gente escolhe viver? É só fazer meditação? Não que a meditação não seja algo importante. Ou é só pensarmos em alimentos orgânicos? Qualidade de vida envolve diversas questões, desde os alimentos que chegam à nossa mesa, até a característica financeira do que podemos pagar, que sai do âmbito
individual comportamental e vai para o âmbito coletivo, estatal, governamental. Ora, se eu estou dizendo que, se geralmente, eu não, porque eu não sou médica, mas geralmente, né, os profissionais da saúde nos tratam de qualidade de vida como uma questão de exercício, questão, né, de opções, de escolha do que ingerimos, do que comemos, do que colocamos à mesa, a gente é só fazer um comparativo financeiro e perceber que determinados alimentos e determinadas características alimentícias, de segurança mesmo, né, que proporcionam o que se fala é, né, uma melhor qualidade de vida, uma melhor saúde, tem um diferencial orgânico ou não, e tem um diferencial, portanto, econômico, de onde vem, porque veio, foi usado agrotóxico ou não, qual a qualidade daquele alimento, daquela carne utilizada, como foi, por exemplo, que os frangos, os peixes ou os bois foram tratados até chegar na nossa mesa. Isso tudo não é só uma questão individual, é uma questão coletiva. E isso faz parte da qualidade de vida, que também faz parte da saúde coletiva. Perceber todas essas características é perceber determinantes sociais da saúde. Perceber, por exemplo, como nós conversamos, sobre as características que envolvem o que estamos vivendo diariamente. Desde a vigilância sanitária, vigilância epidemiológica. E a vigilância sanitária perpassa por tudo, desde o que colocamos na mesa até o batom que utilizamos, até a qualidade do batom que utilizamos, se ele pode ou não ser utilizado, se é permitido ou não a sua venda, porque tem componentes que fazem mal à nossa saúde. Isso tudo perpassa pelo que a gente entende de saúde pública ou coletiva. E perceber, né, esse devir, né, perceber esse passado, não é só compreender o futuro, mas é compreender o mundo que vivemos agora. E a partir dele, podemos transformar o futuro. E tanta introdução, né? O que é que eu estou falando? O que é que isso tudo quer dizer? Então, ao longo das nossas aulas, a gente viu o conceito de gênero. A gente, dentro desse conceito de gênero, abordamos que são características socioculturais construídas dos papéis masculino e feminino. Nós vimos o que seria saúde, trazida pelo OMS, não só numa característica de evidências epidemiológicas, mas também numa característica de determinantes sociais da saúde. Também nesse âmbito do conceito da saúde, nós vimos o que é o direito à saúde. E o que corresponde? Quais são as características que correspondem a esse direito à saúde, trazido pelo OMS, né? Que além dos determinantes sociais da saúde, também tem ao cuidado em saúde que forma o que ele chama de características ou elementos ao direito à saúde, que é não discriminação, por exemplo, acessibilidade, mas não é só acessibilidade de termos, de poder ir, mas é financeira também. É informação. Tudo esses componentes fazem parte do direito à saúde. Vimos também, né, trouxemos alguns convidados, e dentre eles, nós falamos sobre a característica da psicologia no âmbito da saúde mental, né, a saúde coletiva no âmbito da psicologia, né, até inclusive, na ocasião trouxemos o psicólogo professor Felipe, ele trouxe a característica do gênero neutro. Por que é importante utilizar o gênero neutro e o porquê ele é um entusiasta do gênero neutro. Vimos também a característica da gerontologia. Trouxemos aqui uma assistente social, a professora Jane Ramos, que falou, conversou, né, coisas do dia a dia acerca do trato com o idoso, como não tratá-lo de forma infantilizada. E o porquê isso seria ruim, né? O porquê esse trato dentro do contexto familiar de forma infantilizada, por exemplo, seria ruim. Seria uma forma de diminuir ou de agir mesmo diminuindo esse idoso. Vimos também a questão do próprio estupro e saúde pública. Conversamos sobre esses conceitos, né,
desses papéis sociais e o porquê eles tomam tanto essas características de forma tão forte, esses papéis sociais, que permitem o que chamamos de cultura de estupro, que permitem, por exemplo, a característica do corpo da mulher, seja físico, mental, seja emocional, financeiro, social, político até, seja tomado e dominado de alguma forma. Sempre, inclusive, quando falamos aqui do corpo da mulher, falamos nesse contexto geral e pretendíamos, né, mas não conseguimos falar do corpo feminino, né, que atenderíamos a todas as mulheres, cis, trans, enfim. Mas isso deixamos em aberto para uma próxima temporada. Também falamos sobre a característica do aborto e saúde pública e o porquê é importante pensarmos na descriminalização do aborto e na legalização do aborto. Conversamos com a professora Ana Clara e entendemos, conversamos sobre a criminologia nesse sentido e olhamos o lado da saúde pública e observamos o quão é importante entender que o aborto, dentro de um sistema que vivemos, dentro de um ordenamento, é importante enquanto saúde pública. Ora, enquanto saúde pública, por quê? Porque faz parte do que conversamos muito aqui, dos direitos sexuais e reprodutivos da mulher. E isso é direitos humanos. Por isso que eu digo que a saúde pública e a nossa disciplina perpassa por diversas outras disciplinas e perpassa, reverbera por todos os campos sociais, por todas as disciplinas do conhecimento e por nosso dia a dia. Desde a ideia e da característica que temos em defender a possibilidade de termos direitos sexuais reprodutivos, que são direitos humanos, e que nós temos de exercê-los, temos esses direitos, essas possibilidades de entendermos como nossos corpos são nossos, mas ao mesmo tempo temos a possibilidade pública de termos acessos. E são essas diferenças que nós conversamos. Conversamos aqui sobre a própria segurança pública e saúde pública e o quão de mãos dadas, paralelas, elas andam. Conversamos sobre democracia e saúde pública ao chamarmos o jornalista e também filósofo Pedro Zambarda e dialogarmos sobre as características dos chãs, né, dos ataques à democracia e dos ataques que ele recebeu enquanto jornalista, fazendo suas atividades dentro desse contexto, e o quão isso interfere na saúde pública, gênero e violências. Porque além de ser uma violência, interfere em todas as características. Veja só, nós tivemos nesses ataques de chãs, feministas como a Lola, por exemplo, que foi eminentemente atacada pela sua militância. E isso é uma característica de gênero e violência. E por que é que entra na saúde pública? Porque a saúde, além de ter evidências epidemiológicas, também é um contexto de determinantes sociais da saúde. E a violência entra nesse âmbito. A violência não seria um determinante social de saúde? Não sei, temos que pensar. Não é? Estou aqui trabalhando coisas para pensarmos. A ideia da democracia e saúde pública é de extrema importância. E aí eu vou abrir um tópico. Por quê? Essa ideia de saúde pública, essa ideia de saúde pública colocada, trazida na nossa Constituição cidadã, veio justamente pela redemocratização do nosso país. Antes, né, da promulgação de 88 e a reforma, a segunda reforma sanitária, pelo menos, que tivemos no país, veio para abarcar, para servir de base para a redemocratização do nosso país. A nossa Constituição Cidadã e os preceitos sociais que temos nela, devemos aos sanitaristas que lutaram por uma
redemocratização e por uma reforma sanitária justa, livre, não higienista, não eugênica. E, portanto, a ideia da saúde, não só do ponto de vista epidemiológico, mas também do ponto de vista social, em que os determinantes sociais da saúde, desde o saneamento básico até o alimento que vem à nossa mesa, fazem parte dos determinantes da nossa saúde e do nosso desenvolvimento. Percebam que falar de democracia é eminentemente falar de saúde pública. Trazer a nossa Constituição de 88, a promulgação dela e os direitos sociais trazidos, né, colocados a ela, é efetivamente falar de saúde pública, falar de reforma sanitária, em que os sanitaristas, dentro desse processo de redemocratização do nosso país, foram essenciais para a nossa construção enquanto Estado Democrático de Direito. Falamos também sobre o SUS, um resultado desse processo de redemocratização do Brasil, dentro desse processo de reforma sanitária, que posteriormente, né, a promulgação de 88, no ano de 1990, veio a lei do SUS, demonstrando a importância da saúde pública e trazendo os princípios basilares do que seria a saúde para o nosso Brasil, segundo a Constituição de 88, em seu artigo 196, que é justamente a saúde é um direito, é um dever do Estado, é um direito de todos e um dever do Estado, e ela tem de ser universal. É para todos. E aí vamos para um dos princípios que regem o SUS. Se é universal, independe de classe, de raça, gênero. Independe se eu tenho ou não plano de saúde. A saúde no Brasil, ela é universal, ela é para todos e, portanto, tem a importância da acessibilidade, da informação e de todos os elementos que já vimos aqui no nossa, na nossa disciplina do que seria direito à saúde a partir do OMS. Além disso, vimos o que seriam as atenções de saúde, atenção primária, atenção secundária, atenção terciária e fomos um pouquinho para atenção quaternária. O que seria, né, essas atenções? Por que que a gente fala em atenção primária? O que seriam as OBSs? As OBSs fazem parte do quê? E o porquê é tão importante a atenção primária, né? O médico da família, o agente comunitário, o programa de saúde da família e o quão complexa a atenção primária é. Porque reverbera, né, em todas as comunidades. É o primeiro lugar que vamos, desde o que é do postinho, né, que a gente fala, a OBS, ao contato com o médico da família, com a assistência da família aqui, né, com o corpo de assistência da família, assistência social, psicólogo. Isso tudo passa pelo cuidado mesmo primário, em que nós, cidadãos, temos ao procurarmos o serviço público de saúde. Falamos também, e muito sobre isso, sobre políticas de atenção à saúde da mulher. Falamos sobre o histórico dessas políticas de atenção à saúde da mulher no mundo e no Brasil. E a partir disso, falamos sobre algumas políticas, né, de saúde, de atenção à saúde da mulher, como, por exemplo, o país, que é uma das políticas mais importantes que tivemos aqui no Brasil, que atinge justamente a atenção integral à saúde da mulher. E isso traz uma característica, um poder de quê? De que se entende que o corpo da mulher tem de ser observado sem ser de um jeito infantilizado, como já foi feito, sem ser de um jeito doente, como já foi feito. E que isso tudo são formas de violências que não sobrepostas, violências também institucionais. Falamos muito também sobre as diversas violências, falamos, né,
sobre violências domésticas, violências sexuais, violências institucionais. E por isso, né, eu quis fazer esse potpourri, para a gente pensar como isso é importante, né? Como a nossa disciplina é importante, como a saúde pública, em suas diversas características importantes, seja no âmbito da violência, das violências do gênero, das evidências epidemiológicas, da vigilância sanitária, da atenção em saúde, da promoção, recuperação e prevenção em saúde. Isso tudo é de extrema importância. Por quê? Porque vivemos em sociedade, porque a partir da saúde é que nós temos a característica da cidadania, ou o contrário, talvez a partir da cidadania que tenhamos saúde. E o que seria a cidadania? O Marshall nos traz três âmbitos, né, para termos cidadania: o âmbito social, político, e o âmbito dos direitos civis, direitos sociais, direitos políticos e direitos civis. E isso tudo perpassa pelos próprios direitos humanos. Se formos pensar acerca da evolução e construção histórica dos direitos humanos em suas gerações ou dimensões, e prefiro assim falar em dimensões de direitos humanos, percebemos que no âmbito da primeira dimensão de direitos humanos, temos a característica dos direitos políticos, né? Direitos civis, da liberdade, né, de ter uma propriedade. E, posteriormente, na segunda geração de direitos humanos, temos os direitos sociais, em que aí entra a saúde, a ideia de um mínimo existencial para termos dignidade, para possuirmos dignidade da pessoa humana e promovermos uma equidade. O que não seria isso? O que é que a saúde pública nos propõe? A possibilidade de termos acessos a. E acessos a é de extrema importância. Por quê? Porque a partir do momento em que temos acessos à informação, acessos às possibilidades, às políticas públicas, às políticas de assistência social, nós conseguimos esse desenvolvimento. Ora, se a partir do momento que eu sinto determinada manifestação, determinada doença ou algum mal-estar, eu tenho acesso, ou deveria ter. Acesso ao quê? A um posto de saúde. A partir do momento que eu estou em um contexto de violência familiar, eu preciso de acessos. Ou que sou vítima de violência doméstica ou vi outras violências, né, de cunho sexual, etc., que também fazem parte da violência doméstica, mas que não ocorreram no seio doméstico, eu preciso de acessos. Não só, óbvio, a delegacia da mulher e toda assistência à mulher que o nosso ordenamento jurídico tem, o nosso ordenamento, o nosso Estado tem, mas também a ideia do exame, né, a possibilidade de termos um PrEP ou PrEV, a possibilidade de termos informações e acessos à camisinha, ao composto, né, de remédios, justamente para prevenção ou recuperação de nossa saúde, se tivermos uma relação sem proteção, consensual ou não. E isso tudo perpassa pela saúde pública. Se a gente for parar para pensar, quando falamos de gênero, por exemplo, e educação, se não pensarmos em saúde pública, será que queremos realmente promover educação? Exemplo, a característica da gravidez na adolescência, né, que é uma gravidez não querida, né, não planejada e com muito tabu. Então, percebam, já existem alguns artigos científicos de evidências, inclusive com comunidades pelo Brasil, demonstrando que uma
Uma das evasões das meninas escolar é justamente a gravidez na adolescência. Como é que a escola deveria agir? E qual é o entendimento de educação sexual que deveríamos ter dentro da escola? E não só pelo fato, e que é de uma extrema importância, de dizer vamos usar a camisinha ou vamos tomar um contraceptivo. Não, mas como utilizar? De que forma? Ou, por exemplo, meninas que estão no seu período menstrual e que não têm condições de ter acessos a absorventes. Já pararam para pensar sobre isso? Como é que vão para a escola? Se não têm acesso a um absorvente, como é que vão estudar? Ou, por exemplo, a característica mesmo de do que seria consciência de uma relação sexual consensual. Isso perpassa, óbvio, por uma questão estrutural, por uma questão cultural, mas eminentemente também perpassa pela saúde pública, porque a partir do momento em que temos determinantes sociais da saúde e podemos discutir no sentido de debater, educar, entender o que é relações sexuais, de que forma, como podemos ou permitimos o toque, desde pequenininho, né? Que não deveria existir. Mas, por exemplo, se aquela criança entende que determinadas partes do seu corpo não podem ser tocadas, né? Entendemos o respeito ao corpo dos outros, conseguimos perceber que isso também é uma perpassa pela saúde pública. E isso perpassa pelo entendimento no âmbito da educação sexual, da prevenção, da proteção e da reparação da saúde sexual e do exercício dos direitos sexuais e reprodutivos. Vai desde o micro, desde a ideia da infância até o macro, até a característica de que as relações sexuais não só são prazerosas, mas para serem prazerosas, precisam ser consensuais. Porque se não forem consensuais, deixam de ser relações sexuais, deixa de ser efetivamente sexo, e sim passa a ser crime. Então percebam que a ideia, né, de termos, de pensarmos a vida a partir da saúde pública, não é uma ideia tão, ou a partir da saúde, não é algo tão fora da nossa realidade, porque participa diretamente da nossa realidade. Realidade é essa que pode ser com acessos ou sem acessos. Porque a partir do momento em que a gente vai lá, abre uma torneira, tem, né, um chuveiro ou tem um esgoto sem estar a céu aberto, isso já perpassa pela saúde pública, não da vigilância sanitária, por exemplo. E se a gente não tem esses acessos, também perpassa pela saúde pública no âmbito da vigilância sanitária. Se a gente tem, por exemplo, né, se a gente usa um perfume, né, se a gente gosta de maquiagem, se a gente gosta de performar e utilizando maquiagem ou qualquer outro elemento, isso perpassa pela vigilância sanitária. Porque a maquiagem ou qualquer outro elemento alimentício, né, tinta, enfim, que quer que seja, tem de estar de acordo com as características de proteção à nossa saúde. Não seria isso? Vigilância sanitária? Não seria isso? Saúde? Saúde pública? Então, o que quero aqui hoje, dentro, né, desse potpourri das reflexões que tivemos, é justamente pensarmos não só a nossa história enquanto democracia, porque a saúde pública nasceu efetivamente dentro do consenso democrático e o contexto democrático nasceu efetivamente dentro da reforma sanitária do nosso país, aqui em 88, antes da promulgação, né, de 88, e as lutas sanitaristas por saúde, por democracia, permanecem até hoje, 2020.
é justamente pensarmos essa história, esse devir histórico que nos faz até 2020, pensar o ano de 2020 e as características que vivemos de violências, seja no âmbito familiar, seja no âmbito institucional. Pensarmos a contemporâneo, né, a nossa vida contemporânea, o tempo presente, para podermos pensar como modificaremos esse tempo presente para modificarmos nosso futuro. Para pensarmos, por exemplo, num futuro em que a ciência seja valorizada e a ideia da saúde pública não seja algo que a gente tenha de explicar a importância e por onde perpassa, mas seja algo natural de entendimento da sua importância pelo SUS, pela vigilância, pelas as vigilâncias sanitárias, epidemiológicas, pela ideia mínima. Desde a ideia mínima de um conhecimento de um soro caseiro até a ideia máxima, né? Nossa, que loucura! A ideia máxima que a saúde é efetivamente um direito social e que não pode ser relativizado. Então, fica aqui, né? Esse vídeo é justamente esse potpourri. Justamente para nós pensarmos, né, no nosso tempo presente, no que passou, no que estamos vivendo e como queremos viver. E como queremos, a partir de hoje, né, 2020, da data de hoje, 2020, da data que vocês estão assistindo, seja em 2020 ou não, como devemos pensar o nosso porvir histórico? Como devemos pensar a saúde pública? Como devemos pensar os determinantes sociais da saúde que influenciam diretamente na minha saúde, na sua saúde e na saúde de toda uma coletividade. Muito obrigada. Bons festejos a todos. E, por favor, pensem nesse porvir histórico. Um cheiro a todos e até a próxima.